Melhor parte é o que eu estou fazendo agora. Estou falando na entrevista, todo mundo escutando. Falar, é bom ter pessoas escutando o que eu quero falar. Difícil, acho que é... O mais difícil é não ter patrocínio, ficar congelado, ficar sem lutar, perder uma luta, não ter reconhecimento, as pessoas não te tratar como um profissional. É um dos fatores negativos. Poxa, a melhor parte é a trajetória para a luta. Essa é a melhor parte. Toda a trajetória, toda a sequência, aqueles meses de preparação, desde quando está em off, que você pode comer bastante, quando você recebe a notícia da luta e você começa a se focar cada vez mais e entra a dieta, aí você passa pela crise psicológica, e aí você começa a melhorar, e aí começa aquela dieta, tira peso, sofre tudo que você tem que sofrer, expurga todos os maus dentro de você e cai na luta e se entrega totalmente. Para mim, essa etapa que faz a transformação. A melhor parte de ser lutador de MMA, pra mim, é poder sair na porrada. Essa é a melhor parte pra mim. É poder competir, sair na porrada, maluco. Sem medo. Sair na porrada. Você não precisa sair na porrada na rua mais, você vai sair lá dentro. Quer sair na porrada? Agora tem lugar pra sair na porrada. Se você é metidinha, sair na porrada, vem fazer uma MMA. Vencer. Eu te juro que a melhor parte do seu MMA é quando o cara levanta o seu braço e você ganha. Não tem dinheiro no mundo que pague o preço da vitória. São 2, 3 meses fazendo dieta, treinando 5 vezes por dia. Pô, você não dorme direito, você treina, você assiste luta, você não sai, não come doce, não toma refrigerante, vegetais, frutas, água. 5, 6 vezes por dia, treino duro, você tá quebrado, final de semana você quer ir pra uma praia, dar uma descansada, não pode, tem treino de wrestling, tem que fazer um monte de coisa, sabe, tem que focar. Aí quando chega a hora da luta, é o dia da festa. Quando você bate o peso, mano, sai um peso das suas costas, se no dia da pesagem que você pesou, você senta, começa a tomar sua água de coco, seu pedialite, come seu macarrão, aí você fala, pô, glória a Deus, amanhã é o dia da festa. E você vai, faz o trabalho e ganha. Não tem preço nisso. Eu pratico artes marciais desde os 5 anos de idade, então é o meu esporte, é o que eu gosto de fazer, então mesmo que isso não me desse dinheiro, que não me desse um retorno financeiro ou fama ou tudo, mesmo assim eu continuaria treinando e lutando, porque acho que é o que eu gosto de fazer, acho que eu me sinto muito bem treinando. A melhor parte é poder viver com aquilo que eu escolhi para minha vida. Acho que essa não tem preço, não tem dinheiro que pague, eu levanto e levanto sempre bem humorado, sempre feliz para estar treinando e fazendo aquilo que eu gosto. Eu acho que a satisfação de poder estar virando ídolo para outras pessoas, principalmente para crianças, né? Então eu acho que essa parte é a mais importante, de você poder ajudar pessoas que você nem conhece, tá tirando elas às vezes das ruas, das drogas e levando elas para o mundo do esporte, mas não o esporte em si só, como luta, e sim como aprendizado, educação, porque eu acredito que o tatame é uma extensão da educação de dentro de casa, né? Você aprende a respeitar o horário, aprende a respeitar o mais graduado, então trazer elas para isso. Então acho que essa é a maior satisfação. Cara, a melhor parte acho que é porque eu tô fazendo o que eu amo, cara. O que eu amo, o que eu realmente tenho prazer em fazer, que é treinar, que é estar dentro da cage lutando. Acho que a melhor parte é isso, eu faço realmente a coisa que eu amo fazer. Acho que o melhor lado é que antes eu era vagabundo, agora eu sou inspiração. Eu acho que é isso. Antes eu era vagabundo, agora eu tô em emprego. Então acho que é esse lado. Não, brincadeiras à parte. Realmente é um reconhecimento de trabalho, então por menor que seja o trabalho, ele sempre é vital. Então você vê uma academia desse tamanho, nessa estrutura aqui, se você vai olhar, tá tudo limpo. É graças à tiazinha que sempre faz a limpeza aqui. Você vai lá na cozinha, vai ter a que cuida da nossa alimentação. Então, por menor que seja o trabalho, não existe trabalho que não tenha importância. Tudo tem importância no meio para dar esse resultado que vocês estão tendo aí. Desde o momento que eu entro no octagon, vou fazer minhas lutas, desde a pessoa que limpa o tatame, que faz a higienização do tatame para me treinar, a tiazinha que cuida da minha alimentação. Então, isso tudo aqui está envolvido, a mesma coisa como vocês estão fazendo agora. Vocês estão aí atrás da câmera, vocês dois. Então acho que para o meu trabalho ser perfeito, eu preciso de vocês, vocês precisam da gente, então acho que acaba sendo uma perfeita simbiose. Então é isso, acho que tudo está envolvido entre si. Acho que eu ter virado lutador
Foi uma realização minha pessoal. Eu amo jiu-jitsu. Infelizmente, jiu-jitsu não tinha como sustentar meus filhos. Eu acabei migrando para o MMA e tendo a oportunidade aí única que teve o TUF e mostrar um pouco do meu trabalho, um pouco graças à Globo, que mostrou o lado humano dos lutadores, que até então era tido como vagabundo, pessoas agressoras, pessoas agressivas. E vocês que convivem mais com a gente, vocês sabem que a gente é um povo brincalhão, só quer mais se divertir e poder dar uma boa educação e uma saúde para nossa família. Cara, a melhor parte é que você faz o que você gosta e não é uma vida comum, é um estilo de vida. Você, cara, você faz o que você gosta, você vive isso, né, cara? Você não vive uma vida comum igual das outras pessoas. Muita gente acha que é fácil só porque tu faz o que gosta, mas tem a parte difícil. Lutador de MMA tem conta pra pagar, lutador de MMA tem família, tem problema igual todo mundo. Só que ganha a vida de outra forma, ganha lutando, treinando. Ah, o lado bom é que eu não fico com a bunda na cadeira há muito tempo, né? Que eu posso vir aqui treinar e voltar e ver minha família, minha esposa, e depois voltar pra treinar de novo. Esse é um lado maneiro que eu gosto. The best part is I get to do what I love and make a living doing it. I love doing martial arts, I love training, I love everything that has to do with, you know, fighting. So, for me, you know, being part of this and getting paid to do it, it's amazing. A melhor parte é fazer o que gosta. Eu acho que isso é muito importante, você fazer o que gosta, você ser apaixonado, você amar a sua profissão. Então, para mim, essa é a melhor parte. Para mim, eu faço o que eu gosto. Eu não sou obrigado, eu vou lá e faço com amor e carinho, não só por causa de dinheiro, faço por mim, faço pelos meus fãs, pela minha família.